Deus.
Não pode, ó. Aquele carro, ele é baixo. O Google, ele é baixo. O pneu dele é pequeno, era o 14. E ele fica alto. Gordinho. O pessoal desce o carro, fica do lado do carro. Adiantou o quê? Nada. No último carro que eu adiantou nada. É mais perigoso fora do que dentro do carro. Daquele jeito que é. Porque dentro, a explosão é de dentro pra fora. Dentro, fora, perto, pra mim, tá tudo. Tem que ficar ali, como naquela família fez, ela tá longe.